Fala galera, e aí, como vocês estão? Tudo beleza? Tudo na paz? Tudo tranquilo? Galerinha, olha aqui ao fundo, estamos aqui com o GM Onix 2016. Galera, ele tá com um barulhinho na suspensão dianteira, fazendo um barulhinho. Aí o dono dele pediu pra gente dar uma olhada, né, dar uma verificada, beleza? Achamos o belzinho aqui, galera, e vou mostrar pra vocês o passo a passo, beleza? Já deixa seu like aí, pô, já se inscreve no canal. Chegamos aqui a 5.000 inscritos, galera. Somos 5.000 inscritos aqui no canal. Eu quero agradecer a todos aí que nos ajudam, dando seu like, comentando, compartilhando, beleza? E é isso aí, vamos embora pro vídeo, né? Chega de enrolação. Aqui, galera, a roda já tirada, já calçado, tá? Ó, achamos um pequeno belzinho aqui, galera, ó. Estourada a borracha aqui da bieleta. É original ainda de plástico, galera. Ela criou uma pequena folguinha aqui, ó. Nisso, quando o carro trabalha balançando, né, a suspensão de um lado pro outro, ela acaba fazendo um barulho na suspensão, galera, aqui, ó. A gente vai fazer a substituição aí. Vamos substituir logo as duas, né, porque a outra também já tá ressecada do outro lado de lá. E a original, lembrando que esse carro é 2016, tá? Tem um modelo que saiu agora, acho que se eu não me engano, 2018, 2019. Não tem mais o Onix, não tem mais essa estabilizadora. Eu vi o modelo que não tinha, e esse modelo aqui tem. Até 2018, se eu não me engano, tem. Beleza? Se eu tiver errado, me corrija aí, galera. Aqui, galera, para retirar, como essa aqui é original, você usa aqui, ó, uma chave torque para travar e a outra aqui 18, né, para tirar a porca. Galera, caso você tenha um alicate de pressão, você pode segurar aqui por trás, ó, travar aqui. Você pode tirar até na pneumática, também fica mais fácil. Aqui, galera, na parte de baixo também, ó, mesmo jeito, tá? Só o ruim é que ela é virada pra dentro, né? Aí fica um pouquinho mais difícil, mas dá pra tirar sem problema nenhum, beleza? Vai, galerinha. Isso aqui também já tava rasgando, ó. Plástico, tá? É de plástico aqui, galera. Só que o eixo aqui que é de ferro, ó. Mas esse aqui é plástico. Galera, vamos usar aqui, ó, as bilhetas da Monri Axios. Lembrando aqui, galera, ó, para ajudar vocês aí, ela dá certo no Onix 2012 em diante, no Cobalt, no Sonic e no Spin, tá? Essa da Monri, galera, já é de ferro, tá? Aqui, ó, lá é torque, né? Aqui no centro aqui, ó, você vai usar uma Allen 5 e na porca aqui chave 19, tá? Nessa aqui, ó, eu não te aconselho você usar o alicate de pressão aqui, tá? Porque senão você pode acabar rasgando essa coifa aqui, ó. Vamos usar aqui o Allen 5 mesmo, e a chave 19, e fazer o aperto lá no lugar, vai ficar filé, ficar belezinha. Tá, galera, lembrando que tem uns modelos que ela vem com lugar aqui, ó, pra você pôr chave 17 aqui, ó, de boca. Só que isso aqui não vem, isso aqui é liso. Mostrando pra vocês, liso. Aqui, galera, sempre que eu faço, eu prefiro colocar a primeira parte de baixo, apertar, depois a gente coloca aqui a parte de cima, tá? Eu não sei, galera, o aperto específico, mas aqui eu apertei na mão mesmo, segurando aqui, travando na mão mesmo. Acredito que deve dar aí seus 2,5 kg, 3 kg, mas eu não tenho certeza, tá? Mas não tem perigo, colocou aqui, travou, apertou bem na mão, não tem perigo, tá? Não pode deixar frouxo, senão depois vai ficar fazendo barulho e dá desgaste também aqui no amortecedor ou aqui na base estabilizadora, beleza? Aqui, galera, já tá pronto, tá? Dica final aqui pra vocês, lembrando, pra você verificar a folga dessa bilheta aqui, ó, vai ter casos, galera, você vai só conseguir verificar a folga com ela levantada as duas partes do carro, tá? As duas partes dianteiras. Por quê? Por causa da base estabilizadora aqui, ó. Se você levantar só um lado, levantar o lado de cá e deixar o lado de lá, ela vai ficar forçando aqui, galera, ó. Na hora que você pegar nela aqui pra tentar ver a folga, alguma coisa, você não vai conseguir. Só vai conseguir ou com ela levantada, os dois lados, né? Ou tirar aqui e verificar manualmente na mão aí. Beleza, galera? Já deixa seu like, já se inscreve no canal aí. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Tchau, obrigado.